Isaías capítulo 55, versículo 7 a 13. Sempre um prazer estar aqui na Hillsong São Paulo, na minha casa, a minha família aqui em São Paulo. Isaías 55, 7 a 13, vou ler na nova tradução linguagem para hoje, diz assim: que as pessoas perversas mudem a sua maneira de viver e abandonem os seus maus pensamentos. Voltem para o Senhor nosso Deus, pois Ele tem compaixão e perdoa completamente. O Senhor diz: os meus pensamentos não são como os seus pensamentos, e eu não ajo como vocês. Assim como o céu está muito acima da terra, assim os meus pensamentos e as minhas ações estão muito acima dos seus. A chuva e a neve caem do céu e não voltam até que tenham regado a terra, fazendo as plantas brotarem, crescerem e produzirem sementes para serem plantadas e darem alimento para as pessoas. Assim também é a minha palavra. Ela não volta para mim sem nada, mas faz o que me agrada fazer e realiza tudo o que eu prometo. Vocês sairão alegres da Babilônia, serão guiados em paz para a sua terra, as montanhas e os morros cantarão de alegria, todas as árvores baterão palmas. Onde agora só há espinheiros, crescerão ciprestes, murtas aparecerão onde agora só cresce o mato. Isso será para vocês uma testemunha daquilo que eu fiz, será um sinal eterno que nunca desaparecerá. Até aqui a palavra de Deus. O título da minha mensagem hoje é: faça uma nuvem. Faça uma nuvem. Sabem, tudo na vida, todas as coisas, começam com um pensamento. Este edifício que está aqui começou com um pensamento. Alguém pensou, desenhou e depois foi executado. Este palco, este púlpito, este micro, todas as coisas, na sua gênesis, na sua origem, começaram com um pensamento de alguém. Não sei se vocês já repararam, eu creio que sim, a nossa capacidade de imaginar é muito superior à nossa capacidade de realizar. A nossa imaginação vai muito além da nossa capacidade de realizar. Ora, isso é fruto do sopro de Deus em nós, da imagem de Deus em nós. Deus soprou a sua imagem em nós e uma das consequências ou expressões da imagem de Deus em nós é a nossa capacidade de pensar, de imaginar. A nossa imaginação está constantemente sob ataque, sob disputa. Porquê? Porque é na nossa capacidade de imaginar que o nosso futuro é incubado. A nossa imaginação é uma incubadora do nosso futuro. Se quem dominar o espaço da nossa imaginação, dominará o nosso futuro. Quem tiver maior influência sobre a nossa capacidade de pensar e imaginar, terá influência na construção do nosso futuro. Deus tem um propósito para nós. Deus criou-nos com um propósito. Deus criou-nos com um objetivo. Mas o inimigo da nossa alma, ele que não pode, sabe, o inimigo, ele não pode fazer nada contra o propósito de Deus na nossa vida. Mas ele pode atacar a nossa imaginação e os nossos pensamentos e fazer-nos crer em coisas que não são aquelas que Deus tem para nós. Ou seja, se ele dominar a nossa capacidade de imaginar, ele vai conseguir impedir nós recebermos o propósito de Deus para a nossa vida. Ele quer perverter esse propósito, contaminando a nossa imaginação. Ele quer que tu fiques cativo da tua própria imaginação. Ora, eu não sei se vocês já pensaram e já
refletiram que o mesmo local onde é criada expectativa e imaginação é exatamente o mesmo local onde é criado medo e ansiedade. É na nossa imaginação. É o mesmo local. Ou seja, a expectativa são pensamentos de bem em relação a alguma coisa que ainda não existiu, mas que eles são projetados como que num telão, que é a nossa imaginação, e nós começamos a ver antes de acontecer na nossa imaginação, e isso cria expectativa, cria aquela antecipação. Eu não sei quanto a vocês, eu já estou na expectativa para o Casa Aberta 2024. Ainda não aconteceu. Mas na minha imaginação, e tem muito a ver com aquilo que aconteceu ontem também, eu deixei que aquilo que aconteceu ontem tivesse influência na minha capacidade de imaginar, e como eu já estou a imaginar como é que será em 2024, isso cria expectativa e antecipação. O problema é que esse mesmo local pode ser o recipiente para pensamentos que vão criar medo e ansiedade. Medo e ansiedade ainda não são reais. Eles são reais na nossa imaginação, mas são de coisas que ainda não aconteceram, mas nós estamos projetando no telão da nossa imaginação a antecipação disso. Isso cria medo e ansiedade. A ansiedade é uma consequência em nós de uma imaginação de alguma coisa que ainda não aconteceu, mas a nossa imaginação é tão poderosa que tem efeitos em nós. Nós começamos a sentir ansiedade, nós começamos a sentir medo de alguma coisa que ainda não aconteceu, mas é real neste telão que é a nossa imaginação. Da mesma forma, a expectativa. Ainda não aconteceu, mas já provoca em nós uma reação de expectativa e de antecipação. Então vocês estão a ver o poder da nossa imaginação e como ela é despertada, como ela está sob ataque, porque quem controlar a nossa imaginação acabará por dominar a nossa vida. Ora, nesta passagem que eu li para vocês, o profeta Isaías estava a falar ao povo de Israel, 200 anos aproximadamente antes do cativeiro da Babilónia, e estava-lhes a falar acerca de que, quando isso acontecesse, eles não deixassem que as circunstâncias à volta deles determinassem uma mudança na maneira de pensar deles. Que eles continuassem fiéis e a Deus e a crer em Deus, mesmo as circunstâncias à volta mudarem. Ora, é uma grande lição, e por isso ele é chamado profeta, porque ele está a falar em relação ao futuro. É uma grande lição para nós entendermos nesta passagem que não podemos deixar que as circunstâncias da vida tomem conta da nossa imaginação. Porque a vida não é linear. Vocês sabem, a vida não é sempre igual. A vida não está sempre lá no uau, lá em cima, mas também não está sempre uau, cá em baixo. A vida nem sempre joga a favor de nós. A vida muitas vezes parece que está contra nós. A vida nem sempre é nossa amiga. A vida às vezes parece ser nossa inimiga, mas é a vida. É a vida de todo mundo, é assim. Ora, a Bíblia está-nos a ensinar que nós não podemos deixar que as coisas à nossa volta elas tomem um lugar, tomem conta nos nossos pensamentos, de maneira a que eles comecem a determinar o nosso futuro. Porque assim como nós pensamos, assim nós somos. Ensina-nos as Escrituras. Então, eu queria usar este texto para que nós pudéssemos perceber e entender como é que nós podemos manter a nossa imaginação, os nossos pensamentos alinhados com o propósito que Deus tem para nós. Porque o que acontecer aqui vai determinar o resultado da tua vida. Quem nós dermos acesso e senhorio na nossa imaginação vai dominar os nossos pensamentos e isso vai determinar a nossa vida. E a primeira coisa que eu queria compartilhar deste texto em relação aos nossos pensamentos é: quebra o ciclo. Quebra o ciclo. Olha o que a Bíblia diz no versículo 7, diz assim: que as pessoas perversas mudem a sua maneira de viver
e abandonem os seus maus pensamentos. Outras traduções dizem que as pessoas más mudem a sua maneira de viver, o seu comportamento, abandonando os seus maus pensamentos. Como é que se muda o comportamento? Mudando a maneira de pensar. Sabem? A Bíblia não muda o nosso comportamento. A palavra de Deus muda a nossa maneira de pensar. E quando a nossa maneira de pensar muda, o nosso comportamento muda. O problema, quando nós queremos mudar o nosso comportamento sem mudar a nossa maneira de pensar, é que não é sustentável. É um esforço inglório. Porque nós acabamos por voltar para os nossos pensamentos dominantes. A religião tenta combater o teu comportamento, mas a palavra de Deus quer mudar a tua maneira de pensar, porque se mudar a tua maneira de pensar, como consequência disso, vai mudar a tua vida. E o profeta Isaías estava a dizer: abandonem a vossa maneira de pensar, mudem o vosso comportamento abandonando a vossa maneira de pensar. Mudem a vossa vida abandonando a vossa maneira de pensar. Eu queria chamar a atenção para a palavra abandonar. A Bíblia diz para nós abandonarmos a maneira antiga de pensar. Ora, há uma diferença entre deixar e abandonar. Eu estou aqui em São Paulo e eu deixei a minha família em Portugal, mas eu não abandonei. Porquê? Porque eu tenho uma ligação à minha família que me vai fazer voltar para ela. Portanto, eu deixei por um tempo para fazer outras coisas, para estar aqui com vocês. Mas eu tenho um laço, eu tenho uma aliança com a minha família e vai-me fazer voltar para a minha família. Ou seja, eu não abandonei. Abandono é diferente. Abandono é quando eu quebro esse laço emocional, essa aliança com alguma coisa. Isso é que é abandonar. É quando eu deixo e já não volto. Isso é um abandono. Quando, uma coisa horrível, quando um pai e uma mãe abandonam um filho, é um corte numa aliança, num laço emocional. E isso é trágico. Porque é um abandono. É eu não quero ter nada a ver. É deixar para trás. Ora, deixar alguma coisa é diferente de abandonar alguma coisa. Porque nós deixamos coisas temporariamente. Nós deixamos coisas, mas depois voltamos para elas. Abandonar é diferente. É um corte num laço de intimidade. Só é possível haver abandono se houver intimidade. Por exemplo, se eu for beber um café, aqui é uma cafetaria, e o garçom serve o café e eu... Isso é simpático. Então, como vai? Eu digo, eu estou bem. E você, como é que vai? Tudo bem. Então, onde você é? Eu estabeleço ali uma conversa, bebo o meu café e me despeço dele e digo, tchau. Ou seja, eu não estou a abandonar. Porquê? Porque eu não tenho nenhum laço emocional, nenhuma aliança com ele. Então, eu apenas estou a deixar. Só é possível abandonar aquilo com o qual se tem um laço, se tem uma ligação de valor. Por exemplo, quando eu como uma banana e coloco a casca na banana no lixo, eu não digo que abandonei a casca. Porque eu não tenho nenhuma relação com ela, não tem valor para mim. Mas quando, e por isso eu não vou à procura dela, mas se eu esqueço a carteira, ela tem valor para mim, eu vou voltar para ela. Eu vou à procura dela. Vocês estão a entender a diferença? Ora, quando a Bíblia diz para nós abandonarmos os nossos maus pensamentos, sabem o que é que a Bíblia está a falar? Daqueles pensamentos que, mesmo sendo maus, já têm tanta intimidade contigo que tu acreditas que eles são verdade. E que tu vives com eles. E tens como que uma aliança, uma ligação emocional com eles.
e que não basta deixá-los. Porque às vezes a gente deixa-os por uns momentos, mas voltamos lá. Sabem que muitas das adições e vícios que têm expressões orgânicas, expressões químicas, dependências químicas, é na sua origem está uma ligação que é mais do que química, já é emocional, para não dizer espiritual, que ela tem que ser abandonada. Tem que ser abandonada. Há pensamentos que vêm à nossa vida que não vêm de Deus. E eles têm que ser abandonados. Não é apenas deixados, é abandonados, porque eles já têm um laço emocional contigo. Há pensamentos que nós começamos a acreditar que são verdade. Eu não presto para nada, eu não tenho valor, eu nunca vou conseguir. E às vezes esses pensamentos já criaram connosco uma familiaridade tão grande, tão grande, tão grande, que mesmo sendo maus, nós temos uma relação com eles e estamos tão habituados com eles que eles acompanham todos os dias, que quando nós ouvimos alguma coisa diferente, às vezes nem acreditamos na diferença por causa da ligação que temos a esses pensamentos. É por isso que a palavra de Deus, ela confronta raciocínios. Está lá escrito em 2 Coríntios, no capítulo 5. Ela confronta todo o pensamento que se levanta contra Cristo. O que é que isto quer dizer, o pensamento que se levanta contra Cristo? Às vezes a gente pensa, ah, é alguém que diz mal de Cristo. Não, não é isso. Pensamento que se levanta contra Cristo é todo o pensamento que se levanta contra o pensamento de Cristo. Ora, e nós às vezes pensamos no pensamento de Cristo de uma maneira genérica, o que é que a palavra ensina. Mas vocês sabem, a Bíblia ensina que Deus tem pensamentos a nosso respeito. Deus tem pensamentos a teu respeito. E os pensamentos de Deus são mais altos que os teus pensamentos, a teu próprio respeito. Deus, quando te criou, Ele criou-te com um propósito. Tu és fruto de um pensamento de Deus. Ora, se tu és fruto de um pensamento de Deus, Ele criou-te com um propósito. Tudo aquilo que se levanta contra esse propósito, que é fruto de um pensamento de Deus, a palavra de Deus vem para destruir esse pensamento que se levanta contra todo o pensamento de Cristo. Tu és alguém com valor. Abandona o pensamento que tu não prestas, tu não tens futuro, tu nunca vais conseguir, porque a palavra de Deus se levanta contra todo o pensamento contrário ao de Cristo. Abandona esse pensamento. Abandona-o. Não voltes para ele. Abandona-o. Vira costas. Corta. Muda a tua maneira de viver, mudando os teus pensamentos. A palavra de Deus diz em Romanos, no capítulo 12, versículo 2. Não vivam como vivem as pessoas deste mundo, mas deixem que Deus vos transforme por meio de uma completa mudança da vossa mente. Deixem que Deus vos transforme por meio, através. O método de Deus mudar a nossa vida é mudar a nossa maneira de pensar. Se a nossa maneira de pensar não mudar, a nossa vida não vai mudar. Nós podemos nos esforçar para mudar um comportamento, mas se a maneira de pensar não mudar, nós voltamos mais cedo ou mais tarde a refletir a maneira que nós pensamos. É por isso que às vezes a gente diz, eu tento mudar, eu tento mudar e não consigo, porque tu não consegues mudar pela força, tu não consegues mudar pelas tuas forças mudando o teu comportamento. Tem que ser a palavra de Deus a renovar a nossa mente, a mudar a nossa mente, a deixar que as ideias de Deus sejam projetadas neste telão que é a nossa imaginação. E quando a gente acredita nessa imaginação, quando a gente acredita nessa palavra que é projetada na nossa mente, o que é que vai acontecer? A nossa vida vai começar a mudar. É por isso que a palavra de Deus, e depois continua em Romanos, e diz assim, e assim é uma palavra de ligação. Deixem que Deus vos transforme por meio de uma mudança completa da vossa mente. Assim vocês conhecerão a vontade de Deus. Isto é, aquilo que é bom, perfeito e agradável a Deus. Outras traduções dizem, para que possais experimentar qual seja a boa, perfeita e agradável de Deus. A nossa experiência é de acordo com a nossa maneira de pensar. Tu vais experimentar aquilo que domina os teus pensamentos. Ora, se tu abandonares os maus pensamentos e deres lugar à palavra de Deus na tua mente, tu vais experimentar aquilo que tu estás a pensar.
Ah, pastor, mas eu... O medo para mim é real. Eu sinto, eu experimento medo. Pois experimentas, porque ele está lá. E aquilo que tu pensas é aquilo que tu experimentas. Ah, mas eu não posso evitar. Eu sinto ansiedade. Pois sentes. Porque é isso que está na tua mente. E se está na tua mente é o que tu experimentas. Mas a Bíblia diz, se tu conheceres e deixares que a palavra de Deus renova a tua mente, o que é que tu vais experimentar? A boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Muda a tua experiência mudando aquilo que tu pensas. Deixa a palavra de Deus mudar a tua maneira de pensar. Abandona a antiga maneira de pensar e a tua experiência vai ser mudada. Não tentes mudar a tua experiência sem mudar a tua maneira de pensar, porque isso não vai resultar. Porque não há um abandono. Tu vais voltar de novo à tua maneira de pensar. É por isso que conversão não é mudar comportamento. Conversão a Cristo é mudar a natureza da nossa maneira de pensar. E essa natureza, ela vai refletir-se depois na mudança da nossa experiência. A religião tenta mudar o comportamento sem mudar a natureza. Sem mudar aqui. Então diz assim, tu tens que fazer assim, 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 assim. E as pessoas esforçam-se. E depois não conseguem. Porquê? Porque voltam. Porque têm uma ligação. Há uma aliança com a velha maneira de pensar. Houve uma tentativa de mudar a expressão, mas sem mudar a origem. Ora, vai voltar ao mesmo. Mas se nós mudarmos na origem, se nós renovarmos a nossa mente com a palavra, a expressão disso vai mudar. É interessante que, quando nós conhecemos alguém, eu creio que já aconteceu com vocês, de certeza, pessoas que vocês têm em ligação, e, de repente... Vocês dão por vocês a perceber que essa pessoa está a falar de uma maneira diferente. Assim, o que é que ele está? Ele não costumava falar deste jeito. Ele não costumava dizer estas coisas. E a gente diz, ah, mas isto, o que é que se passou? Foi de repente. Sabe o que é que se passou? Não foi de repente. Foi aqui. O que ele está a dizer é apenas o reflexo de um pensamento que ganhou espaço na sua imaginação. O primeiro sinal que algum pensamento se tornou dominante da nossa mente é o que sai da nossa boca. Ou seja, a boca começa a expressar aquilo que domina a nossa vida. E quando uma pessoa começa a falar, é apenas um sinal de uma mudança que já aconteceu na sua maneira de pensar. E mais cedo ou mais tarde, o seu próprio comportamento, através das suas decisões, vai mudar também. Para o bem e para o mal. É igual, funciona da mesma maneira. Quando alguém vem a Jesus e converte-se a Jesus e ele muda a nossa maneira de pensar, nós começamos a ver a primeira coisa, as pessoas começam a falar diferente. Elas começam a ter uma linguagem diferente. Há uma mudança. E as pessoas dizem, mas o que é que se passa contigo? E essa linguagem diferente é reflexo. Pode ser prematura ainda, pode ser muito pequeno ainda, mas é reflexo de uma mudança que já aconteceu aqui e começa a falar. E quando começa a falar, ele começa a experimentar alguma coisa diferente e a mudança é fruto da mudança que houve aqui, que é invisível e que depois se torna expressiva através do nosso comportamento. O nosso comportamento é uma expressão dos nossos pensamentos dominantes. É por isso que não vale a pena tentar mudar o comportamento de alguém sem mudar os pensamentos dominantes. Abandona. Abandona a maneira antiga de pensar e deixa Cristo renovar a tua mente. Então, quebra o ciclo. Muda a tua maneira de viver, mudando a tua maneira de pensar. Segundo, eleva o nível. Muda a tua vida elevando o nível dos teus pensamentos. Olha o que diz o versículo 8. O Senhor diz, os meus pensamentos não são como os seus pensamentos. E eu não ajo como vocês. Assim como o céu está muito acima da terra, assim os meus pensamentos estão muito e ações estão muito acima dos seus. Se tu queres crescer, se tu queres avançar, tu tens que pensar mais alto. E quando eu digo pensar mais alto, eu não estou a falar em ai, agora tenho a mania que sou o maior. Mania das grandezas. Não é isso que eu estou a falar. Há pessoas que confundem pensar mais alto com pensar acima, que sou acima de todo o mundo. Não é isso que a Bíblia está a falar. A Bíblia está a falar de pensarmos mais alto. E diz assim, assim como, sempre que esta expressão aparece, é porque a Bíblia está a estabelecer uma comparação entre alguma coisa e outra.
neste caso entre o natural e o espiritual. Assim como o céu está muito acima da terra, e a gente isso sabe, assim como, da mesma maneira, do mesmo jeito, os meus pensamentos estão acima dos vossos. Os meus pensamentos estão acima dos vossos. Quando nós abrimos a nossa vida e o nosso coração para Jesus, Ele quer elevar, é a primeira coisa que Ele quer fazer, é elevar os nossos pensamentos para junto dos seus pensamentos. Quando a Bíblia fala de renovarmos a nossa mente com a palavra de Deus, se a palavra de Deus são os pensamentos de Deus escritos ou falados, então quando a palavra de Deus renova a nossa mente, há uma elevação dos nossos pensamentos para o nível dos seus pensamentos. Quando eu confesso a palavra, quando eu deixo que a palavra se torne dominante da minha vida, o que está a acontecer é que eu estou a elevar os meus pensamentos ao nível dos pensamentos de Deus. Quando eu digo assim, eu tenho um futuro em Cristo, eu sou amado em Cristo, aquilo que eu estou a dizer é um pensamento que é o pensamento de Deus, porque tu és amado por Cristo, tu tens um futuro em Cristo. E quando tu começas a entender e a aceitar isso, e isso começa a projetar-se no telão da tua imaginação, a tua boca começa a falar que os teus pensamentos foram elevados. Tu já não pensas que és mais um lixo, tu já não pensas que és mais o último da fila, tu já não pensas que és deixado para trás, tu já não pensas que não és amado, tu elevaste os teus pensamentos. Porque todos os pensamentos, escutem, todos os pensamentos de Deus em relação a ti são para te elevar, não são para te diminuir. Todos. Todos. Deus quer te elevar, elevando o nível dos teus pensamentos. Deixa que a palavra de Deus comece a projetar na tua mente um novo nível de pensamentos. Porque a maneira como a gente pensa determina o que a gente vê. Se vocês estiverem aqui na zona sul, têm edifícios grandes e lindos. E se nós chegarmos perto de um desses edifícios, a gente olha e vai dizer, uau, este edifício é alto, é grande. Se você for no avião e levantar ali do aeroporto de Congonhas e passar aqui por cima, ou quando for fazer, quando o avião se faz à pista e a gente passa por cima do mesmo edifício, ele não parece tão grande. Ele é igual. Em termos de medida, ele é exatamente igual. O que é que mudou? A nossa posição. A maneira como nós vemos determinou a nossa conclusão. Porque nós podemos olhar para as mesmas coisas e ver coisas diferentes. Então, a posição ou a elevação treina os nossos olhos a ver de um jeito diferente. De uma perspectiva diferente. Então, os teus olhos veem aquilo que a tua mente os treina para ver. Aquilo que a gente diz, é a realidade. Não é a realidade, é uma projeção da tua mente, dos teus pensamentos. E tu acreditas que essa maneira de ver é realidade, mas não é necessariamente realidade. Os teus olhos estão treinados para ver, e nós podemos treinar os nossos olhos para ver o que eles querem ver, ou para ver aquilo que nós queremos ver. Treinar os olhos. Treinar a maneira de ver. Treinar a maneira como nós olhamos para a vida é determinada pela qualidade dos nossos pensamentos. E nós começamos a ver, por exemplo, uma pessoa magoada vê ofensa em todo o lado. Uma pessoa que está ferida, alguém até pode chegar a ele para estender a mão para lhe dar uma festa e ela pensa que vai dar um tapa. Porque os olhos estão treinados de acordo com o pensamento dominante de mágoa. Uma pessoa rejeitada vê rejeição em todo o lado. Porque os olhos estão treinados. Se entrar aqui neste lugar e a pessoa que eu costumo cumprimentar com um abraço der só um shake hand, der só, ele diz assim, uau, já não gosta de mim. Porquê? Porque os olhos estão treinados pelo pensamento de rejeição. Ou seja, nós treinamos os nossos olhos de acordo com os nossos pensamentos dominantes. Eu, quando era criança, a família do lado do meu pai é natural de uma zona de Portugal que é no sul, o Algarve, a zona sudoeste, que é uma zona muito rica em marisco, em peixe, em frutos do mar.
E como sabem, nessas zonas as pessoas desde de pequenas aprendem a apanhar os peixes e isso tudo. E havia lá um senhor que era que fazia pesca submarina, caça submarina, através do mergulho. E eu tinha era criança, tinha uma admiração muito grande. E um dia ele deu-me uns óculos de mergulho com um tubo de respiração, umas barbatanas e uma pequena arma para eu ir fazer a minha primeira caça submarina. Aquilo foi um dia que eu nem dormi de noite. O problema foi que eu não cacei nada. E vim muito desencorajado. O mundo aquático é um mundo diferente do nosso habitat natural. É completamente diferente. As cores, a maneira, os movimentos, é tudo diferente. E eu vim muito desencorajado. E esse senhor chamado Senhor Renato, ele disse-me assim: olha, tu tens que treinar os teus olhos para ver debaixo d'água. Porque não é igual cá fora. Disse, treinar como? Ele disse: olha, um polvo, se estiver numa pedra, se tu não treinares os olhos para ver, tu vais passar por ele e não o vais ver. Porque não habituaste os teus olhos a ver de acordo com o mundo subaquático. E aquilo disse: tu tens que treinar. Tu tens que estar à espera de ver. Se tu passas apenas a olhar como se estivesses a olhar cá fora na praia, não vais ver nada. Mas se tu estiveres à espera daquela forma, à espera de... Porque o polvo é um mestre do disfarce. Mas se tu estiveres à espera de pequenos movimentos, tu vais ver. E ele tinha razão. Nunca fui grande caçador submarino, mas cheguei a apanhar polvos. Porque treinei os meus olhos. Na vida é a mesma coisa. Os teus olhos vão ver aquilo para os quais tu os vais treinar com os teus pensamentos. Se tu tiveres um coração amargurado, tu vais ver amargura em todo o lado. Se tu tiveres um coração ofendido, tu vais ver ofensa em todo o lado. Se tu tiveres um coração desapontado, tu vais ver desapontamento em todo o lado. Se a tua mente for dominada por negativismo, tu vais ver coisas negativas em todo o lado, em todas as pessoas. Se tu és uma pessoa que tem rejeição, dominada por pensamentos de rejeição, tu vais ver apontamentos de rejeição em tudo. Porque os teus olhos estão treinados para ver de acordo com os teus pensamentos. Mas se tu treinares para ver a bênção de Deus, se tu treinares para ver oportunidades, se tu treinares para ver a glória de Deus, se tu treinares de acordo com a palavra de Deus, tu também vais ver a beleza que há à tua espera, o ouro que está à tua espera. Treina os teus olhos com a palavra de Deus. Eleva o nível dos teus pensamentos. Não tenhas pensamentos rasteiros. Eleva o nível dos teus pensamentos. Em Colossenses, no capítulo 3, versículo 1 e 2, diz: vocês foram ressuscitados com Cristo. Portanto, eu não quero dar nenhuma lição de hermenêutica, mas o portanto é uma palavra de ligação. Vai sempre ligar a frase anterior, ou o versículo anterior, com aquilo que vai ser dito a seguir. É por isso que, quando nós agarramos num versículo, devemos sempre olhar o que é que está para trás e o que é que está à frente, para perceber o contexto de todas as coisas. Então ele diz: vocês já foram ressuscitados com Cristo. Nós já fomos? Se isolares este versículo, como é que eu já fui ressuscitado com Cristo? Eu ainda nem morri, como é que já estou a falar que fui ressuscitado? Pois ele explica: portanto, ponham, agora escute, o vosso interesse nas coisas que são do céu, onde Cristo está sentado ao lado direito de Deus. E depois diz: pensem nas coisas lá do alto e não nas que são aqui na terra. Ora, nós sabemos que Cristo ressuscitou de entre os mortos e ele está assentado à direita de Deus Pai. Ora, o que é a ressurreição? A ressurreição é a vitória sobre a morte. Ora, a morte, num ponto de vista natural, é algo impossível de ultrapassar. Certo? Impossível.
A morte é o fim. A morte é um ponto final. A ressurreição tirou o ponto final da morte e pôs uma vírgula. Não é o fim. É isso que é a ressurreição. Não é o fim. A morte já não tem mais o poder final. Então a ressurreição tirou caráter definitivo à morte. Ele venceu a morte. Ora, quando ele diz que nós ressuscitamos com Cristo e depois diz, portanto, pensem nas coisas lá do alto, o que ele está a dizer é que a ressurreição não é apenas um evento, a ressurreição é uma mentalidade. É uma maneira de pensar. Ora, ele venceu a morte, ou seja, a morte, nós mudámos a nossa maneira de pensar. A morte já não é mais o fim. A morte não é mais o fim. Ainda que eu morra, em Cristo eu viverei eternamente. Não é mais um fim. A morte não é um fim, quanto muito é uma passagem para uma outra dimensão, mas a morte não tem mais poder sobre o meu destino. A realidade é essa. A morte já não é um fim, a morte já não é o ponto final na vida da humanidade, porque em Cristo há esperança. Ele ressuscitou dos mortos, Ele venceu a morte e abriu as portas da eternidade para todos nós. Não é o fim. Ora, uma mentalidade, quando a Bíblia faz esta ligação, que eu ressuscitei com Cristo, por isso, portanto, pensa nas coisas do alto, o que a Bíblia está a dizer é que a ressurreição é uma mentalidade, é uma maneira de pensar. Ou seja, a ressurreição não é apenas um milagre, a ressurreição é uma mentalidade. Será que tu consegues olhar para um obstáculo e ver uma oportunidade? Será que tu consegues olhar para a destruição e ver vida no meio da destruição? Será que tu consegues olhar para as trevas e ver luz no meio das trevas? Será que tu consegues olhar para uma porta fechada e ver um caminho? Será que tu consegues olhar para o pouco e ver mais do que suficiente? Isso é a mentalidade da ressurreição, que olha para as coisas que antes eram um ponto final e tira o ponto final e põe uma vírgula e diz: a destruição não vai ser o meu fim. As trevas eu posso ver luz. O pouco pode ser mais do que suficiente. E todo o Novo Testamento está cheio da mentalidade da ressurreição. Eleva o nível dos teus pensamentos. Número 3. Em 4 minutos para 2 pontos. Eu não reparei. Vocês puseram os 40 minutos. Combinado, não foi? Tá? Certo. A que horas é a próxima reunião? Número 3. Ou seja, quebra o círculo. O ciclo, desculpem. Quebra o ciclo. Eleva o nível, verifica a origem. Muda a tua vida verificando a origem dos teus pensamentos. A Bíblia diz que Ele enviaria a sua palavra para nós e que ela não voltava para trás vazia. Mas nós sabemos, tu sabes e eu sei, que a palavra de Deus são os pensamentos de Deus escritos ou confessados ou falados. Não é a única coisa que chega às portas da nossa mente, pois não? Nós temos muitos outros pensamentos de outras origens, que não do céu, que batem à nossa porta. Certo? É muito importante nós verificarmos a origem. Quem tem uma caixa de e-mail, tem uma coisa chamada spam. Quando vem de origem duvidosa, vai para lá. Quando não vai e tu não conheces a origem, é melhor não abrires. Certo? De verificar a origem de alguma coisa é muito importante para a nossa vida. Eu não vou, não é? Então, você sabe, uma vez eu estava em casa e fui à caixa do correio, abri o correio e tinha uma carta com aquelas cartas que se mandam, que a pessoa que manda tem a certeza que foi recebida. A gente lá chama com aviso de recepção. Eu sei que aqui tem outro nome, mas vocês sabem o que é que eu estou a falar. E abri a carta e era destinada a um senhor que o primeiro nome era Joaquim. Eu sei que isto está a ser transmitido online, senhor Joaquim. Se você está a ver, peço desculpa. Joaquim, e depois era era das finanças por causa de uma dívida. Fazendo uma intimação acerca de cobrança coerciva de uma dívida. Eu olhei para aquilo. A morada era a minha. Mas aquele nome, eu não tenho nenhum filho chamado Joaquim.
eu não me chamo Joaquim. Eu, sabe, isto é engano, alguém se enganou na morada e veio cá parar. Passado uns tempos, outra carta. E aí já a ameaçar, que iam cobrar, que iam penhorar. E quando ameaçam, a gente fica, pá, peraí. Disse, já viste isto? Disse à minha mulher, ela disse, ah, eu vou lá aos Correios e vou reclamar, a dizer que há um erro no destinatário, na morada, para eles corrigirem. E foi lá e disse, senhor, ele ficou lá tudo. Tudo bem, fiquei descansado. Passado uns, eu não tenho memória, mas uns tempos, alguém bate à porta da minha casa. Eu abro a porta, era um senhor, e ele era inspetor das finanças. Ah, eu sou inspetor das finanças. Isto tem a ver com uma dívida do senhor, ele assim, do senhor, que eu penso que será o senhor Joaquim, e eu venho cá para executar uma penhora. Eu digo, o quê? Disse, olha, eu não me chamo Joaquim, o meu nome é Mário Rui Rodrigues Boto, e não mora aqui nenhum Joaquim. E ele disse assim, tem a certeza? E eu disse, por enquanto ainda tenho a certeza de quem vive na minha casa. E ele, pode mostrar a sua identificação? E eu pensei, eu estou na minha casa, um estranho bate-me à porta, e eu tenho que lhe mostrar, mas eu estava já a ficar assim. E eu fui buscar o meu ID, cartão de cidadão. Está a ver? Minha cara é esta. Criatura que está aqui. Mário Rui Rodrigues Boto. Ah, mas quem é que me garante que a casa é sua? Então aí a coisa começou a ficar pior. E eu, ouça, eu já lhe disse. Eu não vou aceitar nada. O senhor não entra. Eu não tenho nenhum senhor Joaquim. O meu nome é Mário Rui Boto. Eu sou o proprietário desta casa. Mas eu não tenho garantias. Eu fui-lhe buscar a escritura da minha casa, já assim, quase a falar línguas. E cheguei, eu acho que foi perto demais da cara dele, a escritura. Disse, veja, Mário Rui Rodrigues Boto, Amélia de Jesus da Cruz Silva Boto, minha esposa, proprietários da fração, pá, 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 meu cartão de identificação. E ele... Ah, então deve ter havido um engano na morada. Eu disse, pois, é o que eu tenho estado a tentar dizer. Ai, peço desculpa, então vou ver. Pois, aqui não mora ninguém com esse nome e eu não autorizo você nem a entrar, nem a mexer, nem na vassoura da minha cozinha. Porque eu não aceito, mesmo estando lá o meu nome, eu não aceito. Porque esta propriedade... não tem nada a ver com esse nome. Eu não tenho nada a ver com essa pessoa. E ele foi-se embora. Quando alguma coisa bater à porta dos teus pensamentos e dizer que é para ti, verifica a origem. De onde é que vem? Vem do céu? Entra. Porque a tua casa, tu, és propriedade dele. Se não vem do céu, manda embora. Mas até pode vir, ai, mas é uma acusação. Eu não recebo. Esta propriedade é fé de Jesus. Agora ele comprou-me com o seu sangue. Ele apagou a cédula que me condenava. Eu tenho o meu nome escrito no livro da vida. Esse pensamento não entra mais na minha casa, não entra mais na minha vida. Verifica a origem. Sabem qual é o problema? É que nós deixamos todo o tipo de pensamento entrar na nossa casa. Todo, todo. E nós temos que ser proativos a rejeitar. Ele pode vir vestido de fiscal das finanças. Ele pode identificar-se como o que quer que seja. Mas verifica a origem. Se não vem do céu, não entra. Se não vem de Deus, não entra. Porque tu foste comprado e purificado pelo sangue de Jesus. Verifica a origem. E para terminar, quando a banda sobe, quebra o ciclo, eleva o nível, verifica a origem e acerta a direção. Olha o que a Bíblia diz no versículo 10. A chuva e a neve caem do céu e não voltam até que... Quando diz não voltam até que, é que o não voltar é temporal. Ele vai voltar, só não volta até que, depois, volta. Não voltam até que tenha regado a terra, fazendo as plantas brotarem, crescerem e produzirem sementes para serem plantadas e darem alimentos para as pessoas. Isto é o processo natural do ciclo da água. Ou seja, a chuva cai, rega a terra e ela não volta até que regue todas as coisas, fertilize a terra, etc, etc.
Mas depois, o sol, o calor, começam o processo de evaporação da água que caiu em estado líquido, passa a estado gasoso, ou estado sólido, se for granito ou neve. Evapora, arrefece na atmosfera, condensa, forma uma nuvem e mais tarde volta a cair. Ora, a Bíblia está a falar nisso e depois diz assim no versículo 11. Lembram-se da lição de hermenêutica? Assim também, este é o processo. Ele está a escrever, na primeira parte ele está a descrever o processo natural da água. E depois diz assim, assim também é a minha palavra. A palavra de Deus é como o ciclo da água. Assim também é a minha palavra. Ela não volta para mim sem nada, mas faz o que me agrada fazer e realiza tudo o que eu prometo. Ora, a chuva não começa nas nuvens. A chuva começa na terra. Através da evaporação, condensa e cai. Vocês já ouviram falar de chuva contaminada ou radioativa? A chuva contaminada ou radioativa não é por causa do céu ser radioativo. É por causa dos solos onde cai ser radioativo e quando evapora, vai com radioatividade. Eu não sou especialista nisso, mas é cá, é na terra, que se determina a qualidade da chuva. Ora, o sol aquece, evapora e cai. Nós não podemos dizer, ah, é maldição de Deus. Não, não é. É fruto da terra. Vocês sabem que a terra foi preparada para dar de volta tudo o que mandarem para ela. Por isso que a Bíblia diz, tudo o que o homem semeia, o homem colhe. É uma característica da terra. Ela sempre joga de volta para nós aquilo que nós jogamos para ela. Se a gente jogar radioatividade, a chuva que vai cair não vai ser boa. Vocês estão a entender o que eu estou a dizer? E depois a Bíblia diz assim, assim, do mesmo jeito, é a palavra de Deus. Isto é uma coisa poderosíssima. O que a Bíblia está a dizer é, a palavra, ela vem à nossa vida. Ela é semeada em nós. Mas o sol vai continuar a aquecer. As arguras da vida vão continuar a existir. A fornalha da vida vai continuar a aquecer. O que é que sai de ti quando a vida à tua volta aquece? O que é que sai de ti? Quando tu passas por dificuldades, problemas, pela fornalha do fogo ardente, o que é que sai da tua boca? Maldição? Queixa? Desapontamento? Incredulidade? Amargura? Se é isso que sai, imagina o que é que vai cair mais à frente. Assim como será a palavra de Deus. Ou seja, aquilo que cai sobre a nossa vida é fruto daquilo que sai da nossa vida. Nós formamos nuvens sobre nós. E a minha pergunta é, qual é a nuvem que tu estás a colocar sobre a tua vida? O louvor é a resposta de um filho de Deus ao aquecimento. Quando a vida aquece, quando as tribulações apertam, quando o diabo ataca, quando a vida é injusta, quando as coisas que tu não entendes acontecem na tua vida, o que é que sai da tua vida? Se sair louvor, tu estás a construir uma nuvem de bênçãos. Mais cedo ou mais tarde vai chover sobre ti. Se a tua resposta for amargura, for ressentimento, se a tua resposta for um espírito envenenado, tu vais formar uma nuvem dessa qualidade sobre a tua vida e tu entras num ciclo que é vicioso. Ou seja, tu lanças amargura, ela cai, tu lanças amargura, ela cai, tu lanças amargura, ela cai, tu lanças ódio, ela cai, tu lanças desapontamento, ela cai, tu lanças incredulidade, ela cai. Mas se tu lançares louvor, se tu lançares gratidão, se tu lançares a palavra de Deus, se a palavra que entrou em ti, ela for de volta para o céu, porque muitas vezes ela entra em nós, mas depois para cima nós mandamos outra coisa qualquer, que a palavra que entra em nós saia de nós em forma de louvor também.
nós podemos mandar de volta a palavra. A Bíblia diz: a minha palavra voltará para mim. Como é que a palavra do próprio Deus volta para ele? A palavra que ele mandou, como é que volta para ele? Através dos teus lábios. O nosso louvor é te levar de volta a palavra que foi semeada em nós. Louvor é uma resposta da alma humana à palavra transformadora de Deus. Quando nós louvamos a Deus, nós estamos a enviar de novo a palavra. O que é que vai acontecer a seguir? Uma nuvem de bênção vai começar a ser formada. Tu podes estar a passar pelo vale da sombra da morte, tu podes estar a passar pela fornalha do fogo ardente, mas uma nuvem está a ser construída, uma nuvem está a ser feita, e mais cedo ou mais tarde vai chover sobre a tua vida bênção de Deus. A nuvem que te acompanha é formada por aquilo que sai, que evapora da tua vida. Só há uma maneira da palavra voltar para ele. Como? Ele é que a traz, ele é que a envia. Mas como é que volta? Através do louvor, dos lábios do seu povo. O que sai da tua boca, o que sai dos teus lábios, aquilo que sai mesmo no meio do calor, o que sai é que vai determinar a nuvem que vai se construir sobre a tua vida. Louvor é a resposta dos filhos de Deus ao envio da palavra. E essa resposta não é condicional. Ai, se estiver tudo bem, ou se estiver tudo mal. Não, não. A Bíblia diz, ainda que a figueira não floresça, ainda que não haja mantimento, não haja cereais no celeiro, eu louvarei o teu nome. Ou seja, o louvor não é condicional às circunstâncias. O louvor é a resposta à palavra de Deus no nosso coração. É a maneira de ela voltar para Deus. Como é que a palavra volta para Deus? Sem ser vazia. A gente diz, a tua palavra nunca volta para ser vazia. Como é que ela volta? Como é que ela volta? O que é que agrada a Deus? É o louvor do seu povo. É ela voltar e não é vazia. Porquê? Porque ela fez o seu trabalho. Ela mudou a nossa maneira de pensar. E agora nós estamos a trazer de volta a Deus aquilo que Ele semeou em nós. E isso é um ciclo de bênção. É um ciclo de chuvas celestiais sobre a nossa vida. Isso quer dizer que a vida nunca mais vai aquecer? Claro que vai aquecer, porque se não aquecer, não sobe. Vocês estão a entender o que eu estou a dizer? O louvor foi desenhado para sair dos nossos lábios em momentos quentes. É por isso que em momentos fáceis, louvar a Deus em momentos fáceis, isso não é louvor. Isso é apenas gratidão. Isso é apenas a gente, olha, obrigado, deste-me uma prenda, obrigado. Louvor é mais do que isso. Louvor é um retorno, mesmo contra as circunstâncias, daquilo que Deus semeou em mim. Eu estou a dizer, Deus, o que eu estou a experimentar é forte, é quente, é quase insuportável, mas eu sei em quem creio. Eu sei o que a tua palavra fez no meu coração. Eu sei que tu estás a tomar conta de mim. Eu sei que eu vou passar pelo vale da sombra da morte, mas tu estarás comigo. Eu sei que eu posso entrar na fornalha, mas o meu cabelo não vai sair queimado. Eu sei, porque esta é a tua palavra. E isso é fazer a palavra voltar para ele. Cria uma nuvem. Não crie uma nuvem tóxica, cheia de murmuração, de desapontamento, de reclamação. Cria uma nuvem de bênção. Como é que tu crias uma nuvem de bênção? Fazendo voltar a palavra que foi semeada em ti, voltar lá para cima, através dos teus lábios. Amém? Através dos teus lábios. Talvez vejam pessoas aqui a passar por momentos difíceis na vida. O que é que tu vais decidir que vai sair de ti? Aquilo que tu decidires que vai sair, vai ser aquilo que vai chover sobre ti. Então decide louvar. Louvar não é uma opção, louvar é uma resposta. Louvar não é, eu tenho que louvar. Não, não tem. Louvar é uma resposta àquilo que foi semeado em nós. Assim será a minha palavra, ela não voltará para mim vazia. É por isso que a Bíblia diz que Deus se agrada dos louvores do seu povo. Porquê? Já pensaram porquê? Há pessoas que pensam porque Deus tem muita necessidade. Eu preciso de ser louvado. Se vocês não me louvarem, eu vou me sentir muito mal. Não, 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 nada disso. Não é acerca dele. Ele não precisa do teu louvor para se sentir agradado. Ele, eu estou muito agradado comigo mesmo. Eu fico mais seguro de mim, da minha divindade, se vocês me louvarem. Deus não tem problemas de identidade. Deus não precisa do teu louvor para se sentir Deus. Ele é Deus, quer tu o louves, quer tu não o louves. Porque é que Deus se agrada?
porque o prazer de Deus não é nele, é em ti. E o louvor é um sinal que a palavra fez efeito na tua vida, porque ela está a retornar para ele. E ele agrada-se do louvor do seu povo, porque é sinal que aquilo que ele semeou no povo está a dar resultados, está a fazer alguma coisa, porque está a voltar para ele em forma de louvor. Por isso ele se agrada do louvor do seu povo. Porque é que ele anseia pelo louvor do seu povo? Há pessoas que pensam, porque Deus tem muita necessidade do louvor. Ele não tem necessidade pessoal nenhuma do louvor. Ele quer o louvor do seu povo porque ele sabe que é o sinal de que a palavra fez efeito na vida dele. Por isso ele se agrada, ele fica contente. Ele fica, os anjos o exaltam quando os louvores do seu povo chegam. Só vocês já pensaram, porque é que os anjos não o podem louvar da mesma maneira do que nós? Está aqui a resposta. Que o nosso louvor é fruto do efeito da palavra de Deus e ele sobe nos momentos mais difíceis. É por isso que é um louvor diferente dos anjos, porque eles não passam o que nós passamos. O louvor deles é um louvor diferente. O mais alto louvor é o louvor da humanidade. É por isso que ele anseia. A Bíblia não diz que ele anseia pelos louvores dos anjos, mas que diz que anseia pelo louvor do seu povo. Vocês já pensaram nisto? Não há referência nenhuma sobre Deus ansiar o louvor dos seus anjos. Se fosse uma questão pessoal de Deus, uma necessidade pessoal, ele tinha os anjos e supriu essa necessidade. Mas não é. Deus é seguro dele próprio. Ele sabe quem ele é. Ele não precisa. Mas é o amor que ele tem por nós de perceber que a palavra fez efeito em mim e em ti. Qual é o sinal que fez efeito? Bumba! É o que vai lá para cima outra vez. Eu oro a Deus para que nesta manhã nós possamos trazer um grito de louvor ao nosso Deus. Eu sei que há pessoas a passar por dificuldades, de certeza absoluta, pessoas a passar pela fornalha, pessoas a passar pelo fogo, pessoas cuja vida tem aquecido demais, mas que nesta manhã saia louvores, que a palavra não volte vazia, mas ela volte para Deus, porque tu estás a criar uma nuvem de bênçãos sobre a tua vida e entras num ciclo abençoado que Deus vai derramar as suas bênçãos sobre ti. Às vezes nós pedimos, oh Deus, derrama as tuas bênçãos, oh Deus, derrama as tuas bênçãos, mas o que sai depois da nossa vida é tóxico. Para com tudo aquilo que é tóxico e começa a lançar para cima quem Deus é, como Ele é bom, como Ele te ama, como Ele cuida de ti. Louvo, louvo quando apetece louvar, louvo quando não apetece louvar, louvo quando tudo vai bem, louvo quando tudo vai mal. E tu estás a criar uma nuvem que mais cedo ou mais tarde vai ser derramada sobre a tua vida. Será que podemos todos ficar de pé? Eu oro a Deus para que a palavra faça efeito no coração e que ela não volte vazia. Eu oro a Deus para que ela hoje volte e tu cries uma nuvem. Antes de terminar, eu queria fazer um apelo, eu queria fazer um desafio a todas as pessoas que estão aqui e que nunca deram a sua vida a Jesus. Se tu estás aqui nesta tarde e tu nunca tomaste a decisão pessoal de estabelecer um relacionamento pessoal com Deus e de fazer Jesus o teu Senhor e Salvador, eu queria desafiar-te a tu tomares essa decisão hoje. Eu não estou a falar acerca de acreditar em Deus ou de vir à igreja apenas, embora são coisas boas, mas é mais do que isso que eu te estou a desafiar. Eu estou-te a desafiar a tu tomares uma decisão, a abrir o teu coração para que Jesus se torne o teu Senhor e o teu Salvador, que Ele possa ser o Salvador da tua vida. Eu queria também incluir neste apelo pessoas que, já tendo tomado esta decisão um dia, têm estado longe de Deus, afastadas de Deus, esfriaram na fé, mas hoje querem fazer a sua paz com Deus, a sua reconciliação com os caminhos da fé. Eu vou pedir daqui a pouco para todas as pessoas que querem tomar esta decisão possam fazer uma coisa muito simples, que é, no lugar onde estão daqui a pouco, levantarem um dos vossos braços. Eu irei ver. Toda a gente vai estar de olhos fechados, mas eu irei ver. E irei fazer uma oração aqui do palco. Irei pedir a todos que em voz baixa repitam no lugar onde estão essa oração. E porquê? Porque é que isto é importante? Porque a Bíblia diz que se tu creres no teu coração e confessares que a tua boca serás salvo. Levantar o braço é um sinal, é uma confissão física, dizer eu quero. Eu acredito que a palavra produziu fé no teu coração e te impulsiona para tomar uma decisão. Levantar o braço é uma confissão.
E a oração é uma expressão de confissão de fé para a salvação. É isso que nós vamos fazer. É só por isso. Então, enquanto todos temos os nossos olhos fechados, se tu és uma destas pessoas, eu peço em nome do Senhor Jesus, e eu sei que o Espírito do Senhor está-se a mover neste lugar. Se tu és uma destas pessoas e queres dar a tua vida a Jesus, ou simplesmente queres fazer a tua paz com Deus, a tua reconciliação com os caminhos da fé, agora mesmo, em nome de Jesus, eu vou-te pedir que levantes um dos teus braços. Agora, rapidamente, em nome de Jesus. Aqui do meu lado esquerdo, eu estou a ver muitos braços levantados. Aqui no centro, levanta sem vergonha. Eu vou dar mais uns segundos. Do meu lado direito, muitos braços levantados. Fica com o teu braço no ar. Vou dar mais 5 segundos. Levanta o teu braço. Não resistas à voz do Espírito Santo. Fica com o teu braço no ar. Faz esta confissão de fé agora. Volta para Ele. Reconcilia-te com Deus agora. Eu vou pedir para vocês repetirem esta oração comigo. Toda a igreja se pode juntar a estas pessoas e repetir esta oração comigo. E digam: Pai querido, muito obrigado pelo teu amor. Eu abro o meu coração para que Jesus se torne o meu Senhor e o meu Salvador. Perdoa os meus pecados. Dá-me uma vida nova. Desde agora e para toda a eternidade. Em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Vá lá o som de São Paulo. Será que podemos dar um grande aplauso de boas-vindas a estas pessoas, à família da fé? Deus os abençoe. Amém, amém, igreja. Vamos aplaudir todos que tomaram essa decisão mais uma vez. Melhor decisão que nós poderíamos tomar. Se você hoje levantou a sua mão, tomou essa decisão de caminhar com Jesus, nós celebramos essa sua decisão de todo o coração, porque nós sabemos o lindo caminhar e aventura de fé que está à sua frente. E para nós, como uma igreja, como uma família de fé, nós amaríamos dar a você todo o suporte para continuar crescendo no seu relacionamento com Deus, expandindo seu propósito, sua vida. E nós temos um programa chamado Eu Decidi, que ajuda você a se colocar na presença de Deus de uma forma que você pode continuar crescendo. E a gente, como uma família, vamos dar todo o suporte. Então nós temos esse link aí que você pode acessar, entrar numa conversa do WhatsApp com a gente, se assim você desejar, e aí a gente passa todas as informações. Mas amamos que você tomou essa decisão, sabemos que tem um futuro lindo à sua frente. Quem sabe o seu próximo passo é continuar retornando às reuniões todos os domingos, está aqui junto com a gente. Nós temos 4 horários de reuniões, então são grandes oportunidades. Então, parabéns pela sua decisão. Ao fim da nossa reunião, nós temos um lounge de boas-vindas, aqui à minha direita, à sua esquerda. Você pode vir conectar com a nossa equipe também. E seria um prazer poder conhecer você um pouquinho mais. Amém?